will find a way. Salve pessoal, tô na área com mais um programa inédito aqui na J3 News e hoje a gente está em fase de semifinal. O primeiro semifinalista passa hoje pelo processo de mata-mata. Vocês viram semana passada, quem obtiver a maior nota segue para a semifinal dos 5 semifinalistas. E hoje é o primeiro pelo sorteio que está no YouTube. É o Felipe Donato. Vocês vão ver tudo. E a mesa foi montada por ele. Vocês vão entender tudinho. Hoje, meu amigo The Batman é que me acompanha na minha aguinha. O programa tá incrível, pessoal. Incrível, lotado, recheado de coisas gostosas. E muita gente legal. E altas dicas, com toda certeza. Beleza? Tô aqui no Impacto. E o reality está no ar. Cara, que sucesso! Graças aos meus parceiros e graças a vocês do outro lado da tela. E, é claro, a minha equipe, que é incrível, a melhor, com toda certeza. Show de bola? Vamos começar batendo papo com uma mulher top e ela vem cheia de novidades. Tô falando de Bárbara Caroline. Solta! A gente começa o programa trazendo muita informação. E ela passa por uma fase muito bacana da sua vida. Olha só, uma breve introdução para vocês saberem o que a gente vai abordar. O avanço das pesquisas e do desenvolvimento de procedimentos estéticos não invasivos faz nascer uma geração de técnicas de alta performance. Quer ficar por dentro? Então vem comigo que eu estou aqui no Centro de Estética Bárbara Caroline, Fisiodermato Funcional. O endereço está na tela e o telefone de contato também. E comigo, ela empresta o seu nome ao espaço. Bárbara Caroline, que prazer. Tá bonita. Tá. O tempo não passa pra você, não? Tá, pra gente, inclusive, né? Tá bem pra caramba. Obrigada. Aqui por enquanto, né? É, por enquanto. Vem novidades por aí. E cê, posso pedir um favor? Deixa eu lançar. Claro. Sempre. Saudade que eu tava de você. Bárbara, fala para mim uma coisa. Quais são as principais tendências, mudanças na área da saúde? Quais são suas perspectivas sobre o futuro da medicina e da saúde? Porque muitas mudanças acontecem. Eu queria que você abordasse esse assunto comigo. É, sim. As tendências, mudanças, evoluções, né, na área da saúde, tanto na fisioterapia quanto na medicina, acho que está todo mundo vendo, né? São muito injetáveis, são muito bioestimuladores. As máquinas estão vindo com muita força, né? E acaba que fica maçante. Exato. Né? Hoje em dia, as pessoas esqueceram, na verdade, que é o que eu faço desde o início, que é o toque, né? Que há uma massagem bem feita, uma massagem bem conduzida. Quantos anos você atua no mercado? Esse ano eu vou fazer 18 anos. Nossa! Na área da saúde. O conceito tá aí, hein? Pois é. Então, assim, eu venho estudando muito e percebendo que essas mudanças, elas se encontram muito num quadrado, assim. As pessoas não olham para fora. Sim. Né? Então, elas querem tudo muito imediato. Então, as máquinas fazem com as coisas que são imediatas, né? Aí, os bioestimuladores preenchem. Então, as pessoas acabam não se vendo, não se olhando como elas são. Certo. E, às vezes, elas não se percebem interiormente o que elas querem, né? Uhum. E acaba se projetando de uma forma que elas também não conseguem depois se enxergar. Não sei se você está me entendendo. Claro que estou, total. É, porque assim, as pessoas vão envelhecendo, tende a pele a cair, né? Aí ela vai, se olha no espelho, pô, eu tô velha, não sei o quê. Vai, procura. Qualquer tratamento estético, preenche. Então, aquele rosto que poderia estar mais suave... Sim. Fica acabando e fica... Né? Que hoje em dia a gente tá vendo bastante gente com a boca grandona, né? Não, e aí a pessoa não se reconhece mais. Exatamente. Aí começa a ter uma distorção de imagem. Sim. Então, percebendo isso, eu já trabalhando na linha de prevenção, porque eu prefiro que as pessoas, elas previnam o envelhecimento do que quando elas já estão envelhecidas me procurem. Claro, claro. Porque assim, aí você envelhece com saúde, que eu acho que o bonito é isso, né? A gente aceitar a gente como a gente é,
né, tanto interiormente como externamente, e voltar mais para si. Eu acho que as pessoas não se voltam. E você falou tudo, prevenção é tudo. Prevenção, exatamente. Prevenir é muito melhor do que você deixar as coisas acontecerem, né? Aí vem essas coisas maçantes, que são essas máquinas caras, né? Que eu acho assim, para você fazer um aparelho, você paga um valor exorbitante. E que você vai ter que fazer todo mês. Você tá me entendendo? Aí vai daqui a pouco você tem um gasto excessivo. Aí você acaba ficando escravo daquilo ali. É. Né? Que aí aquilo vai cair de novo, você vai fazer de novo, aquilo vai cair de novo, aí fica... Você fica escravo da situação. Sim, aí quando você previne, não. Quando você previne, você já vai estimular o seu, tanto colágeno, né, quanto a textura da pele, mais naturalmente, e vai aceitar você como você é. E outra coisa também, Bárbara, é carta orgânica, o organismo responde de uma forma, exatamente. E hoje em dia, o imediatismo das pessoas estão fazendo com que as pessoas fiquem também... um pouco perturbadas, né? Que eu aqui na clínica mesmo, tem gente que chega aqui e fala assim, eu quero perder a medida. Não é de uma hora para outra? Claro que não. Não existe nenhuma técnica, nenhum aparelho, nem cirurgia plástica. É. Entendeu? Você precisa, sim, de ter um controle. Você vive inserida no conceito todo exatamente. Dia, acompanhando o Dr. Rogério Venâncio. Sim. Enfim. Então, assim, eu não sou nem um pouco imediatista, né? Por mais impulsiva que eu seja. Não, mas nada se resolve. Exatamente. Nada se resolve eu acho na assim, hora. Você se cuidar. Claro, claro. Né, ter uma linha de estilo de vida saudável é o melhor a se fazer hoje. Agora me diz, a importância da prevenção da saúde, a gente abordou agora. Aí eu queria que você falasse um pouco que a clínica concentra em educar, capacitar pacientes e cuidar. E, sendo assim, é cuidar melhor de si. É isso mesmo? Exatamente. Eu, desde que eu me formei na área de fisioterapia, sempre quis ser fisioterapia por intuição mesmo, né? Eu sou muito intuitiva. E trabalhar com a fisioterapia, a gente reabilita pessoas. E na minha área, a gente reabilita a autoestima, né? Então, é necessário a gente capacitar todos os pacientes que vêm aqui a entender o que ele é. A essência dele. Porque muitas vezes as pessoas chegam aqui bacana. Nem se reconhecendo. Gostei disso. Então, assim, dentro da cabine, eu procuro entender a pessoa, né? Eu abordo toda aquela história dela. Eu escuto ela, porque às vezes ela não é escutada em casa. Então, aqui na minha... Muitas vezes. Exatamente. Então, assim, é o momento dela, né? E aqui eu falo muito com as minhas funcionárias, meus colaboradores. Você precisa olhar para o outro. Claro, pro outro. Claro. Desde que ele abre essa porta até ele ir embora, né? Porque hoje em dia as pessoas estão muito frias. É o ato de cuidar. É. E exatamente esse ato de cuidar, porque as pessoas, Bárbara, você ajuda todo mundo. Você nem pensa em você. Mas quando eu ajudo o outro, eu estou pensando em mim. Fato. Porque fato. Quando eu ajudo, é o que eu gosto de fazer. E isso, o poder de ajudar, eu acho que é muito intuitivo da minha parte. Então, as coisas saem mais naturalmente. Entendeu? Vem do seu DNA, da sua essência. Exatamente. É muito genuíno, na sim, verdade, sim, né? Sim. Então, desde que eu comecei a trabalhar, eu fui muito intuitiva. E muitas coisas que eu fazia genuinamente, né? Sem perceber, e acaba que eu tô onde eu tô, né? Porque eu vim, né, Fábio, você sabe disso, eu atendi a domicílio, né? Eu comecei do zero. Começou assim. Exatamente. Com afinco, eu vou conseguir. Hoje tem uma clientela que é muito... Sólida. Muito sólida. As pessoas confiam muito em seu trabalho. Sim, eu tenho muito... Assim, eu tenho uma gratidão enorme. E assim, eu gosto de falar mesmo que assim, eu faço muito bem o que eu faço. Né? Desde Bárbara, que comecei a fazer. O que eu sinto, que eu converso com as pessoas que vêm é você... Mesmo que não sejam assíduas, vem porque confiam muito exato. No seu acreditam trabalho. Muito no que eu falo, né? É porque, na verdade, quando a gente é verdade, né, as pessoas confiam. Porque não adianta você prometer uma coisa e não... você chega para a pessoa e fala assim, olha só, se você não seguir o protocolo, se você não se ajudar, não adianta. A coisa não vai fluir. É. E isso é muito correto da sua parte. Sim. Porque você não tem é uma varinha. É da minha essência, não. Você não tem uma varinha de condão e fala assim, eu não vou fazer mágica. Não, ninguém faz. A não ser a pessoa mesmo. Não é? Exatamente. Pois é. Babi, fala sobre a sua jornada clínica. Você pode compartilhar a sua história
pessoal e profissional, explicando os desafios que enfrentou e as lições que você aprendeu. Achei máximo. Fala para mim. É grande. São 18 anos. Mas, pô, passar por uma experiência. Estão preparados para saber? Vambora. Ai, quero, eu vim para cá para desbravar a sua vida e compartilhar com Vai o pessoal. Vai precisar de um programa inteiro. Não tem problema, eu tenho tempo para você. Fala para mim. Portanto, então, eu quis abrir o programa com você. Exatamente. Então, eu sou de Bom Jesus, Tabapuana, né? Pertinho daqui da gente. É, fiz faculdade aqui, me formei e fui trabalhar no Fisiocentro. Uhum. Trabalhei lá por 2 anos e pouco. Aí eu saí, trabalhei no Fisiovida. Aí lá eu conheci uma paciente, falou, Bárbara, por que você não começa a atender a domicílio? Você tem as mãos tão boas, eu dava aula de Pilates. Bambou e pesada, mas que faz efeito. E assim, foi muito intuitivo também, muito engraçado, que foi a Rita Teixeira, foi minha primeira paciente. E me indicou o Gleice Morena. Amo Rita, Morena também maravilhosa, Morena Mendes. Morena faz parte da minha história. Beijo, estou apaixonado por ela. Exatamente. Aí quando eu comecei a atender ela a domicílio, ela foi me apresentando as amigas dela, eu fazendo drenagem. Morena é bocuda, menina. Quando ela gosta de negócio, ela explana. Isso há 16 anos atrás. E ela, assim, eu falo que ela é minha fada madrinha, assim, né? Porque ela me apresentou as pessoas, né? O meio que vocês estão e tal. E foi muito gratificante pra mim. Não, foi assim. Conhece Bárbara? É. Conhece ela? Sim, né? O trabalho dela é maravilhoso. Ah, você tem que fazer, né? É assim mesmo. Ela em casa. E assim, ela foi me levando e tal. E eu, com o meu trabalho, graças a Deus, muito intuitiva, como eu sempre falei pra você, comecei a não ter mais horário. Aí eu falei, chegou a hora de eu abrir um espaço. Foi no Fleming, meu primeiro espaço. Eu lembro. Pequenininho. Aí eu fiquei ali, acho que 1 ano e pouco. Aí não deu também. Ficou pouco tempo, eu lembro. Aí, intuitivamente também, eu conheci uma outra pessoa que falou, ah, Bárbara, eu tenho um lugar no Pelix Square, no terceiro piso, que também eu lembro. Posso te colocar lá. O que que você acha? E eu com muito medo, né? Mas muita coragem, né? Porque... Graças a Deus, isso não me falta. É acima do medo, coragem. Foguete não dá ré, né? Então tem que ir embora. Tem que subir. Aí eu até brinco, né? Porque eu comecei no terceiro piso, né? Aí no terceiro piso, eu fui pro segundo piso, eu fiquei 10 anos no Pelix Square. Né? E eu fui do segundo piso, do terceiro piso pro segundo piso. Aí agora eu vim pra galeria, né? Que eu tô aqui há 6 anos. E daqui a pouco eu já tô indo pra... Acho que eu tô me demitindo pra rua. Gente, daqui a pouco... Daqui a pouco tem um lugar maravilhoso. Não, mas é irônico isso, né? Cara. É irônico. Muito, muito, muito. E você cresceu muito, Bárbara. Aí nisso teve muitos amadurecimentos, né, Fábio? Porque assim, não foi fácil. Claro que não. Eu falo as pedras muito no caminho. E assim, acontece. Pessoas... E às vezes, Bárbara, fala assim, poxa, eu vou desistir, só que eu não vou. Ah, não, porque tem muita gente que quer que a gente desista, né? Nesse dei meio de, do caminho... Dei um de Mr. Catra agora. Nesse meio do caminho, encontrei muita gente que me fez desistir. Muita. Mas eu não conseguiram, na verdade, né? Não. E assim, períodos de transições, altos e baixos, eu acho que todo mundo tem, né? Todo mundo tem assim, ai, meu Deus, né? Eu que eu digo. Será que eu continuo? Será que eu tô fazendo certo? Não é possível, tá dando tudo errado... É a hora de parar, né? E assim, quando a gente conhece a nossa força, sabe quem a gente é, né? Claro. Ninguém para a gente. Não. Eu ouvi isso uma mentoria que eu fiz agora há pouco tempo em São Paulo, com a Natália. Eu tenho que saber, ela estava no telefone com a senhora, aí você chegou para mim e falou assim, amigo, ela, vou entrar numa parada agora que mim, você vai ser o primeiro a saber. Você foi o primeiro a saber. Ela é uma empreendedora maravilhosa, assim... Admiro muito o trabalho dela, até por isso fui buscá-la, né? E ela olhou para mim e falou, Bárbara, tem muita gente que quer ser, né? Mas é muita diferença de pessoa que quer ser e o parecer ser. Porque não fica a pessoa que quer parecer ser. Fica quem é. Fica a sua essência. Ô, Bárbara, então... vou falar uma coisa contigo, não sei se você concorda comigo. Ninguém sustenta uma máscara muito tempo. Exato. Hã? E eu vim de várias transições, assim, de transições, não é... como que fala? Quarentena, crise, tudo, né? Tudo, falo, cara, são etapas. E assim, e Deus na frente, né? Porque eu acho que acima de tudo, Deus, se não estiver com a gente, nada acontece. Fato. E eu tô aqui, né?
Já indo para uma coisa. Tive até um período que eu trabalhei na fisioclínica, né? É, Júlia Neves, ela me convidou para trabalhar com ela. Foi um período muito, muito, muito valioso. Júlia, maravilhosa. Foi muito enriquecedor, porque ali eu me coloquei no lugar de colaborador, né? Não, e Júlia gosta de partilhar. Mas eu fui colaboradora dela, né? E aqui na minha empresa eu sou a dona, enfim, a proprietária, a gestora, exato. E lá eu pude ser uma colaboradora de novo, né? E assim, eu pude entender o que o colaborador pensa. Eu acho que é importante você vivenciar questões. Claro, claro. Você às vezes colocar um lugar no outro, você começa a entender. E você tá à frente da situação. Isso traz muita coisa. Completamente diferente. E foi também intuitivo, não foi nada por acaso na vida. Acho que nada na vida por acaso. Eu tive que estar lá por algum motivo, para estar aqui. Exato. Né? Passou por uma coisa para estar passando por outra. E essa fase, todo mundo falou, nossa, a Bárbara fechou. Não, mas minha clínica estava funcionando, graças a Deus. Ouve-se tudo, né? Eu tinha uma equipe muito boa, tenho uma equipe maravilhosa, graças a Deus elas ficaram aqui. Quantos profissionais você trabalha hoje? Hoje são quatro. Quatro. E daqui para frente? Aí daqui para frente eu já tenho que pensar bastante. Eu tentando tirar a spoiler dela aqui. Daqui para frente, porque esse curso que eu fiz, né? Porque na minha jornada toda, a gente fica pensando o que você quer para sua vida, né? Qual o seu propósito? Né? Porque você começa a trabalhar, você tem um motivo para aquilo ali, para você sustentar na vida, né? De que maneira vocês iniciam o atendimento ao cliente aqui na clínica? O atendimento é padronizado? Sim, exatamente, padronizado. Por quê? Quando eu atendia, todo mundo queria fazer com Bárbara, né? Você não atende mais? Atendo. Ufa, só que hoje... É a melhor drenagem da minha vida. Só que hoje eu tenho vários outros nichos, né? Sim, sim. Então eu não consigo dar tanta prioridade pro atendimento, para onde vocês quiserem saber todos os nichos que a clínica da Bárbara tem, tá? As redes sociais desde cedo tá com QR Code aí, que vocês podem abrir o telefone de vocês e terem acesso, marcarem o seu horário, não sei até quando, mas por enquanto aqui no, na galeria. Então, tô logo dando spoiler mais uma vez, tá? Exatamente. Não bate em mim, não me futuca com a sandália, tá bom? Porque isso, porque ela fica assim... Bicho, a gente tava com uma empresária que é amiga, a gente tem esse problema aqui de futucar com o pezinho, mas tudo bem. Eu já entendo tudo aqui. Babi, até que ponto a abordagem influencia, a abordagem inicial influencia no tratamento do seu paciente? Vale mencionar que... O ambiente é muito acolhedor, isso influencia muito, tá? Posso falar para você. Você tem uma filosofia de tratamento e técnicas exclusivas que também influenciam muito. Eu queria que você abordasse isso comigo. Exatamente, né? Falando, no mesclando tudo isso que você disse, a clínica, a minha abordagem inicial sempre foi a mesma que eu comecei, né? Você nunca mudou esse DNA? Não, não. E eu... Como você perguntou como eu capacito, acho que eu sou muito boa em treinar pessoas. Né? Então, desde que eu me vi que eu precisava de pessoas que me colaboradores, eu tive que ensinar o meu jeito, Bárbara Caroline, de fazer uma massagem. Né? O toque. Entendi. Né? E a gente tem, na técnica da massagem, cinco tipos de manobras. Certo. Mas nenhuma mão é igual à outra. Claro. Nenhuma força é igual à outra. Claro. Então, a gente tem que fazer o quê? A gente tem que padronizar, foi o que eu fiz. E é óbvio que a essência da pessoa é diferente, né? Diversificada, a empatia. É óbvio que é diferente você fazer uma drenagem comigo ou você fazer uma drenagem com a minha colaboradora. Tá. Aí, quando eu entendi isso, eu tive que padronizar. Eu posso esperar uma mentora Bárbara Caroline vindo por aí? Eu acho... Porque aí a gente descobre esse dom que a gente tem de treinar pessoas, quem sabe a gente não começa, né, a abranger isso aí de uma forma diferente. Aí será que eu vou ter alguns cursos com mentoria Fábio de Bárbara Caroline? Tá falando demais. Deixa o pezinho quietinho aqui, tá, deixa. Né? Ele tá falando muito. Eu tô te dando aperto? Tô. Então, mas é isso aí, a gente tem que evoluir, né? É lógico, para frente que você anda. Foguete não dá ré. Eu costumo dizer que eu gosto de sempre ir na contramão. Porque Boa. A gente tem que ser o diferencial. Eu acho que você não pode ser. E outra coisa também, Babi, você não pode ser um. Tem que ser o. Um tem um monte. Porque drenagem todo mundo faz, drenagem de qualquer lugar.
Eu acho também. Mas ninguém faz uma drenagem comigo. Aí? Eu gosto assim. Ninguém faz uma drenagem de Bárbara Caroline. Né? Que na verdade é um método. O que eu posso esperar daqui uns meses de Bárbara Caroline? Enfim, além de mais amadurecimento, que é o que eu busco sempre, evoluir como pessoa, eu acho que o ser humano tem que buscar sempre isso, né? Mais conhecimento? Muito mais conhecimento, talvez uma mentora, talvez, com certeza. E já um ambiente novo. Maior, exatamente, e é o que eu busco sempre, dar o conforto, tranquilidade, saúde e alto astral. E coisas novas. Coisas novas virão por aí, aguardem. Maravilha. Eu tentei conseguir tirar uma coisinha. Ah, tá. Conseguiu quase que 59, brincadeira. Meu amor, eu tô aqui pra agradecer você. Ah, semana que vem você tá no reality comigo. Ah. Semana que vem é a Marcele, uma das semifinalistas, que vai cozinhar. Legal. Já é mata-mata. Então agora, ou você as maiores notas, é uma advogada, tá, que tá conosco. Cozinha Legal. Muito. E você vai estar na mesa do júri comigo. Tá joia? Prazer estar com você de novo. Amo sua presença. Você é uma pessoa que eu admiro muito pela sua capacidade, pelo seu querer crescer a cada dia e conseguir, tá? Tô aqui para bater palmas para você e sempre estar ao seu lado em todos os momentos. Obrigada, eu agradeço. Tá? Pela amizade. De sempre, tá? Obrigada. Em breve tem Bárbara Caroline de forma diferenciada nas minhas páginas. Tá joia? Eu consegui algo inédito. Não consegui? Conseguiu. Então tá bom. Vocês vão ver uma coisa muito bacana aí. Tá joia? Beijo pra vocês aí. E segue o baile que eu tenho uma dica bacana pra terminar esse bloco com vocês, tá? Essa aqui é Bárbara Caroline. Anota esse nome. Turma, estreia essa semana. Velozes e Furiosos X, ou 10. E temos uma brazuca no pedaço, que participa da trilha sonora do filme e também aparece rapidamente. Tô falando de Ludmilla. Cara, a mulher tá crescendo, hein? Tá bombando. E o filme, na 10ª edição aí, será que nós temos a 11ª? Não sei. Tô ansioso pra ir pra telona. E tô doido pra ver essa porrada de velocidade. Solta o trailer aí, Juliana, que eu tô louco pra ir pro cinema ver Velozes e Furiosos, 10ª edição. Eu sei que o caminho não foi nada fácil. Mas olha onde chegaram. Construíram essa família linda. Tá pensando no quem? O Brianzinho disse: pai, você não tem medo de nada. Mas eu tenho. Tenho medo de perder as pessoas que eu amo. Dominique Toretto, você vai aprender o que é medo. Boom! Construiu uma vida tão bonita, cheia de amor e família. Eu não tive essa chance. Você tirou isso de mim. O meu futuro. Família. Mas agora eu vou acabar com a sua. Pedacinho por pedacinho. Ele vem atrás de você com tudo. Qual o plano, Dom? Eu não sei te dizer. Pode ser que um de nós não volte. Mas a gente tem que lutar. Nunca aceite a morte. Quando o sofrimento é devido. Cuidado aí! É a armação. Ele tá tentando separar a gente. Vencer já foi importante. A gente corria por respeito. Hoje, eu corro para impedir um banho de sangue.
O problema de ter uma família tão grande é esse. Como você escolhe quem vai salvar? Vambora! Ainda sabe dirigir? O que você acha? Hora do show! Vambora! Quem sabe, sabe. Eu vou te salvar, filho. Me estão ouvindo aí? Você nunca vai destruir a minha família. Não! Bom dia, flor do dia. Só pode estar de brincadeira. Continua aqui no Impacto, mas hoje é dia da minha coluna no J3 News. Já acessou o nosso site? Ainda não? Tá na tela o QR Code. Entra lá, tá? Que você vai acompanhar todas as nossas notícias em tempo real ou então em nossas redes sociais. Dá um like lá, siga a gente, que nosso conteúdo é top de linha. Beleza? Próximo bloco, eu tô de volta juntinho com você. Segundo bloquinho começando agora. E a gente começa com música esse bloco do programa, né? É pra todo mundo ficar louco. E é claro que eu trago uma dupla muito bacana que tá com um projeto incrível. Esqueci de botar meus óculos e o LED não me atrapalha quase, né? E eu já não enxergo mesmo. A pessoa cegueta é uma maravilha. Um projeto muito legal onde une duas pratas da casa. Larissa Barreto e Gabriel Ferrari. E a gente vai agora com Sonzeira na Veia e Prata da Casa. Arrasta pra cima, bebê. Tira o durex daí, porque o negócio tá na área. Larissa Barreto e Gabriel Ferrari com o projeto hashtag juntos. Que maravilha. Que prazer ter vocês aqui. O prazer é nosso, né, Lala? Sempre tá com o Fábio, é uma alegria imensa. E nesse projeto, nós dois juntos, uniu a nossa amizade, a parceria, porque a banda é a mesma. Pois é, são vocês dois no palco juntos o tempo todo. Explica pra mim, Lala. O tempo todo, nós dois, né? Como a nossa banda é basicamente a mesma, né, Gabriel? E... oi, gente, tudo bom? Eu nem falei com você. Larissa, Larissa Barreto, Gabriel Ferrari. Eu cheguei falando. Então, a banda, né, é a mesma desde a, né, meu afastamento, fiquei afastado um tempo. Aí o Gabriel foi lá e deu uma roubadinha na minha banda e tirou essa cara. Fez o campeão. Não, o que acontece, né? O Cabeça, né, pegou o projeto também, junto com o Gabriel, então... acabou juntando, unindo o útil ao agradável, bom não, pra caramba, que o cara demais, é diferente demais, cara, né? Então... os dois aqui, não tô puxando sardinha, não. Mas a gente fica louco vendo vocês aqui juntos, porque, cara, o entrosamento musical de vocês é muito bacana. E a vibe que vocês trocam em cima do palco é incrível. Isso é muito legal, cara. Muitos elogios, né? Exatamente. E foi o que a gente fez unir também por conta da banda e até o Dedéu, que é o nosso produtor musical hoje. Ah, Dedéu. Dirige tudo. Ele é o nosso cérebro, né? Ele conversou comigo e depois conversou com a Lala. Falou, ó, vamos fazer? Então, engraçado, vocês dois têm timbres completamente diferentes. Cada um tem um falsete completamente diferente do outro. Sim. Mas casa muito bem na hora que vocês estão no palco, cara. Ficou perfeito. A nossa troca de ideia, a união, a sintonia foi muito boa. Até com os meninos também. E esquece. Exatamente. E já com a banda sincada, já, né?
com a gente. Isso ajudou ainda mais. É toda quinta-feira vocês estão na Louco, a partir de que horas? A partir das 8 horas da noite. Exatamente, fala lá. E Mulher é liberada até as 10. Então chega pra cá, mulherada, até as 22, e todo mundo louco por conta da Louco. É, não é isso aí? Vibe louca demais. E ó, o negócio é o seguinte, você seguir a Larissa Barreto, o QR Code tá na tela agora, nesse minuto. E o telefone de contato pra chamá-los no projeto juntos também tá na tela. Agora, Juliana, pra te deixar maluca aí agora, tiro da Larissa. Joga do Gabriel pra mim, por favor. Eu tenho uma editora fantástica. Eu sei que você vai falar. Você sabe que vai falar. Pra mim já deu exato. Pois é. Tá vermelho? Rapaz. Ai, tira os óculos, por favor. Foca. Vocês gostam de me zoar, né, velho? Tem que ser ao vivo, Gabriel. Fabinho vai puxar um zoom. Tira os óculos, por favor. Isso aqui ficou marcado. Pensa numa pescaria que começou 5 horas da manhã, praticamente. Mas o que me deixou mais, assim, animado com a sua pescaria, que me incentivou muito, foi o bagre. O bagre. Vamos fazer uma moqueca de bagre. Eu vou estar sempre fazendo debate. Moqueca de bagre da onde? Não tem como arrastar pra cima, que a espinha ia furar você todinho. Gente, uma criatura. Mas aqui, você acredita que um peixe daquele. Foi o único bagre daquele tamanho aqui que a galera. Era o único que tinha um pedaço. O único. O resto era tudo pequenininho que a gente fez na hora. A gente fritou, mandar até um abraço pra galera também. Vocês comeram bagre? Não, bagre não, mas a gente pegou uns peixinhos com o seu nome, não. Entendeu? Que ontem, primeira vez que eu fui. Então. Não é história de pescador, não? Não, juro, perante a vida. Nós pegamos os peixinhos e nós comemos na hora. Temperamos na hora, fizemos na hora ali, resenhamos, pegamos uma viola. Mentira, foi lá no mercado com piaba. Eu sei disso, tenho certeza absoluta. Deixa eu falar uma coisa pra vocês. Esse projeto juntos, vocês pretendem levá-lo durante um tempo aí? Porque parece que o Thiago tava falando comigo, cabeça. Beijo pra você, cabeça. Tá falando comigo que é um projeto fixo da Louco, toda quinta. Sim, é um projeto fixo da Louco, mas na verdade, veio antes da Louco, né? O projeto ele iniciou por conta de uma construtora que foi fazer uma festa, enfim. Eu vi uma ação que vocês fizeram juntos. Isso, uma ação que a gente fez junto. Aí o que acontece? Nessa eles queriam um sertanejo, mas que fosse dupla. E aí me procuraram. Tanto mulher, homem. Tá. Só que em Campos é um pouco difícil de se encontrar, né? Legal. É raro. Não que não tenha, mas tem. Só que é um pouco raro. Aí eles chegaram, Larissa, arruma alguém pra cantar com você que cante sertanejo, cara. Sincero, Fabiane. Sim. Sim, né? É de dupla que de me vem a cabeça. Sim, né? Eu só penso em exatamente. Beijo pra vocês. Beijo meus amigos. São queridos demais. Mas aí me perguntaram, você conseguiria arrumar alguém e tal? Não, eu já sei quem. Chapolin Colorado. Chapolin Colorado. Você vê, estávamos aqui. E foi bom demais. Gabriel, esse lance de vocês tocarem juntos, vocês têm que ter uma sintonia na hora de estudar os acordes, estudar o tipo de música que o público quer ouvir, o repertório exatamente, para não ficar um show cansativo, um show chato. E pelo que eu não pude vir até agora, porque o reality está acabando comigo, eu deixei ele entrar na segunda fase para eu poder ficar louco com vocês aqui. Simbora. Tá, eu vou ficar em cima do palco. Tá? Vai tomar uma cachaça aqui no show, tem um lance da cachaça. Você tira a cachaça de mim, Adriano. Tira a cachaça de mim. Pensa em Jesus Cristo essa hora. Pensa. Também. Tá. Mas com moderação, tranquilão. Tudo. Eu e Larissa faz uma brincadeirinha ali que a galera gosta demais. O que vocês fazem, Larissa? A gente sempre traz uma cachaça. Né? E tem a música da cachaça, a gente coloca ali. Qual que é a música da cachaça? E bebe, vive menos. Estressado, menos magoado, menos deprimido. Fica mais contente porque tem muitos amigos e não tá nem ligando pro que o povo vai falar. Eita, cachaça pra dentro, aí arrasta pra cima mesmo. Arrasta pra cima que é tudo nosso. Aqui, deixa eu falar uma coisa, vocês vão cantar daqui a pouco pra mim? Deixa eu também dar uma dica que eu tô aqui na Louco, um empreendimento da Access Produções, o Sérgio Ribeiro é um grande amigo, um grande parceiro que eu tenho junto ao Thiago. Estão promovendo com o apoio do meu programa aí, no dia 4 de junho, na Pecuária Pôr do Suel. É o Suel, cantor de pagode, é um evento de pagode, tá, gente? É um evento à tarde, tem um evento longo, com bastante convidados. Tem o Naldo, o Mateuzinho, mas quem mesmo tem? Mr. Dan, né? Thiago tá me passando a cola ali. A cabeça é grande, mas ele se olha. Naldo, lembra, hein? Naldo. Mas aqui... Tomara que seja verdade, quem venha.
Vai ter esse evento maravilhoso que eu vi que o Cabeça postou. Mas aqui, a gente já pode ir, né, Lari? Nós vamos, né? Vamos. Nós vamos ficar juntos. É, aí sim. Vamos embora. Fumo. A gente canta sertanejo, mas a gente curte um pagodinho. Aqui. Um pouquinho. Eu muito pouco. Eu achei que ele ia falar. Você imagina, olha só. Não, mas eu... Mas a gente curte as coisas. Mas é verídico agora. A minha noiva e o esposo de Lari... São apaixonados em pagode e eu e Lari somos de sertanejo. Tem cabimento? Tem cabimento. Mas nós temos que ir no Porto Sol. Será que menos com menos, menos com menos dá mais com menos dá menos, mais com mais dá mais. Tá aí. Eu tô fazendo o quê? Tô, como eu sou muito sertanejo, eu tô ouvindo uns pagodinhos agora. Lari também. Eu fui cantar esse Ela não tá com a cara que ele tá ouvindo um pagodinho. Não, mas não ela gosta mais que eu. Mas a bicha, não, ela não consegue. Ela conhece mais. Olha pra mim, Serinha. Você tá ouvindo agora? Não, não, então, eu escuto. Ela gente, não consegue, tá mentira pra mim. Não, mas eu escuto, eu gosto dos pagodinhos. Eu tô não são todos. É. Mas o pagodinho do Suel é bom pra caramba, cara. É, pô, eu gosto do Suel. O menor que já vai... vou, eu já fui vários shows aqui. Eu também aqui, já então. Fui. O Pão do Suel, dia 4 de julho. É pagode. Mas assim, é o nosso forte é o sertanejo, gente. É o que a gente vive. Mas outra coisa, e pecuária, expago, vocês estão dentro? Nós estamos lá quebrando tudo. Nós dois. Arrasta pra cima. Nós dois não egoístas. Nós quatro, é isso. Desculpa, nós quatro. Aqui. Lá, GFF. Tá joia? Viu? Combinou, viu? Pois é. Vamos na primeira agora? Pode ser. Vambora, faz a sua. Eu vou pegar você. Cuidado que ela pega de jeito, hein? Louca. Arriba. Brilho dos teus olhos quase me deixando louca no momento que estou carente à procura de alguém que me dê valor. Deixei pra você com lindas palavras de amor que dizia assim: humildade é ter o céu, querer uma estrela. Humildade é ter uma, querer uma gota. Humildade é ter o mundo e querer só você. Eu vou pegar você e vou fazer do jeito que você quiser. Não na esquina, em qualquer lugar. Eu vou fazer você pirar a cabeça. Se apaixonar do jeito que eu faço, você vai gostar. Chegar ao meu ouvido e poder lhe dizer que o amor da minha vida é você. Esse negócio, vou pegar de você, vou pegar você, esse negócio tá certo. Ele gosta, certo. Ele só fica no... Tá certo. Você ouve o som de Larissa, que Larissa tá falando, a gente tá falando do negócio de Larissa, ela fez uma vibe muito legal com o pessoal do PDS e deu super certo. Sim, sim. Ficou legal o pagodinho que vocês sim. fizeram. Sim, gente, é o que eu falo, assim, muito com o Dedéu. Até tem pagode no repertório, meu repertório tem. Desculpa. Nada. Aí deu um pagodinho, né? Um pagodinho no repertório. Coloquei, porque a galera pede, cara, eu imagino. Pede você também, Gabriel. Quanto não, demais. Gabriel, ele vai entrar. É, eu faço vibe. O quê? Eu, tipo assim, eu canta nunca parei pra ouvir. Eu canto junto com o Lari, porque... Eu nunca parei pra ouvir, porque eu sou muito sertanejo, entendeu? Ele é modão, pô. Eu sou ele muito é... modão, sou muito sertanejo. Então aí... Como Lari brinca também, bota no repertório. E o show que a gente faz também, ela falou, ó, botei pagode. Cara, eu falei, então calma aí, vou estudar. Manda pra mim, ouvir. Eu ouvi a música nova de Luan Santana, lembrei de você, bicho. Você acredita que a galera... Eu fui tocar agora esse final de semana. E uma menina que gosta muito de Luan, sabe que eu canto Luan, falou assim, ó, eu sei que você canta Luan, você tem que gravar a música nova dele. Eu já ouvi cara, a música. Maneira, a música, tô, porra. Tô alguma... E pagodinho, eu tô... Me aperfeiçoando, calma. Mas é. A cara dele já tá vermelha. Falando. Mas aí é o que aqui. Eu falo, eu converso muito com o Dedéu sobre isso. Sim. É que a nossa região, ela é pagodeira, gente. É. Cara, a gente não acha... A gente não se engana. Mas eu vou falar achando uma coisa que a galera você. É sertanejão. Não, olha só, eu concordo com você que, em sua maioria, é o pagode que prevalece, sim. de fato. Mas eu acho que o sertanejo cresceu muito, não, cara. Demais. Demais com a conta. Sem dúvida. O projeto Juntos, às quintas aqui, 20 horas na Louco. Pô, esquece, aqui. Mulher, entrada liberada. Mas aqui, a galera do sertanejo mesmo, ela é tipo a galera do rock. Ela é sagrada. Fiel da minha raiz. É raiz. Verdade. Vou deixar aqui as redes sociais da Louco. Tá aqui na tela pra vocês. Segue lá, Louco Brasil. Vocês veem a programação da semana, que toda segunda-feira
sobe os banners com a programação da semana. Sabendo que é quinta-feira, a gente tá junto. Vamos ver mais? Larissa Barreto e Gabriel Ferrari. E tá na minha mão o celular. Tenho que resistir à tentação de te ligar. Mais uma recaída eu não vou aguentar. Tenho que achar um jeito de te superar. Já é madrugada e olhei no relógio. 3:38, a saudade apertou. Resolvi sair pra ocupar a mente. Passei naquela rua e só lembrei da gente. Eu tô jogado aqui nesse bar. Eu tô bebendo old bar. Pra ver se essa saudade passa. Pra ver se essa saudade passa. Eu tô jogado aqui nesse bar. Eu tô tentando te esquecer. Se pego outra logo, pra não lembrar mais de você. Pra não lembrar mais de você. Gostei, gostei. Agora eu pude fazer. Agora que eu vi showzinho particular aqui, foi feito somente pra mim. Tá? Gabriel, fala demais, só faltava assim, abrir o um bar da louco pra botar um coisinho pra gente. Pelo menos uma geladinha pra gente. Cadê? É de vocês, porra. Cadê a gelada aqui? O quê? Tá quente? Tinha que abrir, né? Não, gente, agora. Vou falar com vocês. Se botar Thiago pra atravessar o Rio Paraíba, ele volta com um sorrisal na mão. Dá mole. Inteirinho, não dissolve por nada. Sérgio, você não é assim, mas Thiago é assim, ó. Débora, minha filha, pra você dar a comida dos seus filhos, você deve sofrer. Porque ele deve olhar. Não, ele deve olhar o pacote de fralda, não. Ali, ó, aquele genérico é mais barato. Falta de pano. Falta de pano. Ele não lava. Imagina essa criatura lavando uma calça suja de cocô, não faz da onde isso? Meu Deus do céu. Não tem como. Aqui, deixa eu finalizar com vocês aqui. É, pra terminar o bloco, falar que eu tô juntinho com vocês, falar que sempre que vocês estiverem na área, eu vou estar sempre com vocês. Isso, eu sou suspeito de falar, mas eu sou apaixonado por esses dois, tá? Gosto mesmo, fundo do coração. Meu amorzinho antigo e meu amigo irmão. Tamo junto sempre, Fabão. Eu tive o prazer de lançá-lo, tá? Foi mesmo. Muito feliz. Então, agora, vamos botar a galera pra dançar. Bora. Partiu? Quinta-feira é dia de quinta-feira juntos aqui na Louco, no coração da menina Pilhanca. Segue os dois. Eu vou deixar as redes sociais aqui, valeu? Eu saio de cena e vai. Larissa e junto, Gabriel. E eu quero ver o que vai dar. É juntos. Olha quem chegou. Já tá com alguém. Ontem terminou. Falou que não tava bem. Sei, sua intenção é me fazer sofrer. Pisar no nego, bota pra moer. Mas deixa eu te falar. O que, Lala? Ô, saudade que eu tava da minha vida. Ai, da vida de cachorrada, da vida de putaria. Saudade que eu tava. Da vida de cachorrada, da vida de putaria. Vou falar em putaria, tô aqui fazendo uma. Na minha mesa tem a loira, a morena e a ruiva. Hoje não sou eu quem escolho, elas que tão me escolhendo. Pela cara da minha ex, a deprê já tá batendo. Ô, saudade que eu tava da minha vida. Da vida de cachorrada, da vida de putaria. Meus amores, esperamos vocês aqui, viu? Vibe Louco toda quinta-feira, né? É isso aí, todo mundo convidado, entrada liberada da mulherada até as 10 horas, hein? Tá bom? Beijo, Fábio! Esperamos você aqui, tá com nós. Vem pra Louco! Arrasta pra cima, bebê! Ai. Gostou da dobradinha musical? Pois é. Agora eu trago mais uma ação gostosa, onde a gastronomia está em primeiro lugar. Solta aí, Ju! Para encerrar esse bloco, chamo meu amigo Zezinho aqui, Zé Ricardo, e Barril Cheio Pilsen combina com tudo, não é, Zezinho? Claro que sim. Aê! Bebida não combina com direção, maior de 18 anos.
Eu fui leve. Leve demais. Aqui, semana que vem tem outra semifinalista. O que você achou do prato de hoje? Na sua opinião. Não tenho nem o que falar. Então, já respondeu. Não deu vontade nem sair da mesa. Você falou que não queria, se soubesse, não teria nem almoçado. Eu só lamento o próximo semifinalista, porque ela vai penar. Ou ele, né? Vai responder. É Marcele semana que vem. A ela. É. E semana que vem, sempre tem Barril Cheio comigo. Você pode ter Barril Cheio na sua casa, através dos growlers, que você pode pedir, guardar e depois só ter o líquido. Isso é muito prático. Muito prático mesmo. Até porque é ecológico, né? Ecologicamente correto. O growler é retornável, você limpa ele depois que consome a cerveja, guarda direitinho. Quando for pedir a próxima cerveja, a gente faz o sistema de troca. Ansioso para a festa da final lá na Barra Cheio? Opa! Comida gostosa, gente bonita e lugar... aconchegante. Aconchegante, não tem coisa melhor. E outra coisa, o Diego... o nosso Big Brother falou assim, é dentro de uma cervejaria mesmo? Falei, é. Eu vou dormir em Campos. É melhor, né? Aproveita e dorme na cervejaria logo. Pois é. Saindo direto da fonte. Zezinho, eu não sei se você já conhece as delícias que a Empório do Pão Árabe oferece. Você já foi lá alguma vez? Não, lá não, mas eu já conheço de nome. Ele falou em coisa árabe, o Empório do Pão Árabe. É maravilhoso, meu amigo Hussein. É um cara fantástico. O Pão Árabe é feito lá há anos, anos, anos. Várias lanchonetes que você vai a Campos, o Pão Árabe é de lá e você não sabe. Pois é, é referência. Ó, tá promoção. Tô até aqui com a cola para falar para vocês. A porção de Ramos aqui, ó, tem de 125 gramas e 250. 125 Ramos tá R$10 e de 250 R$17. E a coalhada R$10 e R$17 também. A mini fica pronta, quente, com R$25 e com 26 unidades. Tá aí pra vocês. E olha só, Zezinho, a moda árabe tem que comer assim, ó. Pega o pão, rasga. Hussein, vê se eu aprendi, tá? Rasga, pega aqui. Minha mão tá limpa. Qual você gosta mais, o Ramos ou a coalhada? Vai na coalhada, malandro. Vai. Rapaz, é assim mesmo. Ó. Top. Agora vai no Ramos. Ó. Ó, Zé. Obrigado. Continue. Faz o seguinte. Não. O Hussein falou pra gente comer com a mão da árabe. Juliana, fala o seguinte, solta o som das árabes aí, vai, Juliana. Juliana, mete palmas aí pra Barril Cheio, Empório do Pão Árabe. Vai. Isso, não quebra a cor, Juliana, não, Fábio Abud. Pelo amor de Deus, quem você falou aí? Vai ser eu. Não é à toa que ele é famoso. Viu, Zé? Quem conhece pela fama agora já vai pedir, com certeza. Cara, é uma boa pedida pra gente ter lá na festa, no dia do encerramento. Não tenha dúvida. Aí, vou contar uma novidade, você vai saber agora. Dia 21, o apresentador que vos fala completa mais um ano de vida. Aqui, vai ter um churrasquinho pra gente. O barril vai estar cheio. Transbordando. Pai, parceiro bom, é um parceiro como esse. E eu não abro mão de ter parcerias tão boas e tão sólidas como eu tenho com os meus parceiros. E você foi uma pessoa, sabe, Zezinho, que chegou pra ficar. Eu estou muito feliz com a parceria que eu tenho com você. Eu espero que eu tenha atendendo às suas expectativas também. Eu que agradeço. Foi muito bem recebido por você, por toda a sua equipe, por todos os seus parceiros, inclusive. E só tenho a agradecer. Obrigado. Meu perfil de parceria é isso mesmo. Um brigando com o outro. Um brigando junto, né? Sempre. Sempre. Tá. Obrigado, tá? Esse aqui foi Zé Ricardo, um grande amigo que se tornou. E Hussein é um amigo que eu tenho pra vida também. Beleza? Segue o baile que a gente é assim. Todo mundo junto, misturado, mandando ver.
Vamos falar de nutrição e vamos falar com quem entende do assunto. E eu trago agora a profissional Gisele Shebab. Eu tenho certeza que a matéria vai agradar em cheio a você que tem dúvidas como eu. A matéria agora é de suma importância para você, eu tenho certeza. Uma breve introdução. A alimentação é um dos pilares mais importantes do bem-estar. E é de se esperar que a área da nutrição seja uma das mais relevantes quando o assunto é saúde. Comigo aqui, minha querida amiga nutricionista Gisele Shebab de Azevedo, que atua na área da nutrição clínica funcional integrativa. Muitas pessoas acham que a nutrição funcional é uma dieta usando alimentos funcionais como linhaça, chá verde, etc. O que é nutrição funcional integrativa? Por que a Gisele escolheu essa área? Bem-vinda, meu amor. Que maravilha ter você essa tarde inteira e exclusiva para mim. Obrigado. Ah, eu estou extremamente grata. Eu que te agradeço o convite. Estou muito feliz de estar aqui com você. Falar um pouquinho dessa área que eu amo tanto, né? E que atua com maestria, diga-se de passagem. A gente tenta, né? A gente tenta fazer o melhor. Eu sigo tentando. Fala pra mim, então, antes de falar dessa conexão da nutrição clínica funcional integrativa, eu tenho que contar um pouquinho a minha história. É bom para as pessoas saberem. É, porque, na verdade, eu iniciei na gastronomia. Mentira! Eu fiz gastronomia primeiro. Você vai vir cozinhar comigo. Então, porque, só convidar. Porque eu soube, inclusive, vou dar spoiler mesmo, Sabrina Persil. Sabrina é sua amiga, sim, tá? Grande amiga. Pra quem não sabe, Sabrina é a vencedora do reality passado, Volta ao Mundo, e tinha dedo da Gisele nos pratos da Sabrina. Aí Sabrina apareceu aqui com uma planta comestível que eu adoro, inclusive, Orai por Nobre. Foi Ora pro Nobis, a Ora curry, Nobis, curry, né? Em planta. Curry em planta. É uma planta asiática. Eu falei assim, bora, Sabrina, vai dar o toquezinho daquele arroz de coco. Ela usou no país que ela soltou a Ásia. Isso. Aí ela falou assim, minha amiga, Fábio, falei, quem é sua amiga? Gisele Shebab, porque conhece pouco. Pouco, desde a era Manda Ver. Não é? Do século passado. Pois é. Então fala, Gi, um pouquinho da sua história. Então, na verdade, eu tive primeiro conhecimento com a medicina Ayurveda através de uns indianos que eu conheci. E lá eu me encantei com o poder do alimento em curar, em prevenir. Falei assim, gente, quero conhecer um pouco mais sobre isso. Eu decidi fazer gastronomia porque inicialmente eu pensava em abrir um negócio na área de alimentação, mas voltado para a área saudável. Quando eu estava quase terminando a gastronomia, eu pensei que eu precisava de um nutricionista para me respaldar. Você não terminou, Gisele? Não, eu cheguei a terminar. Aí, então você é formada em gastronomia? Formada em gastronomia também. Adoro! Vou lhe usar. Mas pode me usar, adoro. Amo cozinhar. Um super hobby que eu tenho hoje. E aí, quase no finalzinho eu decidi, porque eu não queria depender de ninguém. Só que, ao entrar nesse mundo na nutrição, eu vi que era muito maior. E eu me apaixonei, na verdade, pela área clínica e não de produção. Então, a parte de genética e bioquímica, e eu fui aqui literalmente de cabeça. Se aprofundando. Sim. E aí, depois que eu me formei, eu fui fazer pós, formada em fitoterapia, nutrição clínica funcional, porque só o que estava na faculdade, para mim, não foi o suficiente. Que lindo, Gisele, que lindo. Encantadora a história, né? E aí a nutrição funcional é muito linda. Na verdade, a nutrição clínica funcional integrativa nada mais é do que juntar a medicina integrativa junto à nutrição funcional. Então, é uma forma holística baseada em evidências científicas que a gente olha não só em relação aos macronutrientes e calorias, que seria proteína, carboidrato, lipídios, não é só isso. O que a pessoa está acostumada a ver no dia a dia. Então, eu olho muito mais além do que os micronutrientes, o que a pessoa precisa, é uma forma muito mais individualizada. E outra, eu não consigo ver a pessoa, por exemplo, como um pedaço de gordura. Eu tenho que pensar como é que está aquele intestino, o fígado. Então, Estudar a pessoa. É muito mais profundo. Porque, não sei, Gi, se eu estou errado, você me corrige. As pessoas, quando vão ao supermercado, a qualquer tipo de mercadinho, olha principalmente o rótulo do alimento. Aí fala assim, não vou comer isso aqui não, isso aqui tem tanto de gordura. Não, isso aqui tem tanto de açúcar. Não é só isso. Não é só isso, não é sobre isso. Se fosse, seria muito simples, claro, né? Eu falo que se eu tiver que hoje só contar caloria
e o quantidade de carboidrato e proteína, eu prefiro rasgar o meu diploma. Tá certo. E daí eu fui ver como que o poder da nutrição hoje tem em tratar e prevenir doenças. Então, só para deixar mais claro para o público, a diferença em si, qual é entre a nutrição funcional e a integrativa? Não, a nutrição funcional e a outra nutrição sem ser funcional. Primeiro que a gente respeita totalmente a individualidade bioquímica de cada um. Sim. Então, eu tenho que ver um exame de sangue, eu tenho que ter noção da história pregressa desse paciente, quais são as doenças que ele tem, os antecedentes familiares. Então, conta muito, né? Muito. Então, é todo um rastreamento metabólico que faz. E na hora de decidir qual o tratamento que deve ser feito, é tudo feito de forma muito minuciosa. Então, por exemplo, quando eu coloco duas castanhas do Pará 10 horas da manhã, eu não estou pensando em matar a fome. Muita gente faz piada em relação a isso. Ah, Nutri mandou comer duas castanhas, não vai matar a fome. Mas eu estou pensando na dose de selênio, que de repente esse paciente precisa, porque tem disfunção na tireoide, sim, entendeu? Sim, você estudou, porque cada organismo responde de uma forma. Exatamente. Então é mais essa forma mais profunda de se olhar o paciente. Ó, gente, se vocês quiserem marcar uma consulta, marcar um horário com a Gisele Chevalho, desde cedo está um QR Code na tela aqui, só vocês apontarem, inclusive está agora sendo gerado o QR Code, só vocês apontarem, o horário da moça é concorrido. Então você agenda aqui, entra no direct, fala com ela, que é ela mesma quem responde. Exatamente. Então, não responde na hora não, tá? Tô logo avisando que ela é bem complicada de horário, mas nem que for 4 horas da manhã ela vai te responder. Você vai encontrar um horário lá, uma mensagem da Gisele falando com você, porque é ela mesma quem responde, mas a demanda é alta, então se demorar um pouquinho, ela vai te responder com toda certeza, vai agendar um horário para você. Tem uma equipe multidisciplinar que atende junto a Gisele. É, então, não posso deixar de falar nisso, né? Hoje é? eu atendo no Instituto Thais Beda. Ah, tá, é maravilhosa. E aí, Thais é maravilhosa, uma nutróloga e tanto. Então, ela é muito maravilhosa, né? Thais, a gente pensa muito parecido. O atendimento de vocês aí. Então, como é que funciona? Nós temos a consulta conjugada e tem a consulta só comigo, com a nutricionista, né? Na consulta conjugada, assim como a minha, a gente faz todo o rastreamento metabólico, traçamos a meta, conduta de forma conjunta. Então, tudo acontece ali. Já fui atendido com a Thais uma vez, amei. Mas aí você não foi com nós duas ainda. Não, foi, mas aliás, você já puxou o senhor está convidado, tá? Na próxima vez que for gravar com você, eu vou lá fazer o procedimento para o pessoal ver como é feito. Exatamente, perfeito. Vamos lá, é bom para todo mundo conhecer. O pessoal olha, sabe por quê? É uma realidade dos grandes centros de São Paulo e que muita gente não sabe que tem isso aqui na cidade. E as pessoas vão ver hoje você fazendo em mim. Sim. Entendeu? Exatamente. Como é que tem um bicho de sete cabeças. E aí, só para finalizar, lá o legal é que a gente trabalha de uma forma conjunta e multidisciplinar. Então, temos a equipe de enfermagem, temos a médica, temos uma ginecologista e tem eu como nutricionista. Então, é muito Gisele, legal. Gisele, eu tenho um problema muito sério para dormir. Porque, não sei se é ansiedade, não sei se é eu me preocupo com alguma coisa que vai rolar daqui a 7 dias. Então, isso prejudica muito meu sono e a falta de fome. O que você acha que pode estar acontecendo? Então, Fábio, a gente tem que verificar várias coisas. Por quê? Pode ser que tenha um excesso de cortisol aí, que é um hormônio do estresse. E ele trabalha de uma forma quase que contrária à melatonina, que é o hormônio natural do sono. Então, se ele tiver em excesso... Melatonina serve, então. Né? Exatamente. Então, você não vai conseguir induzir o sono e nem manter um bom sono. Entendi. Então, é muito mais profundo, né? Gi, até que ponto o que é saudável para um poder e não ser bom para todos? Olha, isso é um assunto até um pouco polêmico. Eu adoro, né? Eu adoro falar até sobre isso. Fiz uma pesquisa profunda. Estou gostando. Gostei. Então, eu não posso dizer que existe um alimento, não existe estudo nenhum no mundo dizendo que um alimento específico faça mal para determinada pessoa. Estou falando alimento natural, sim, certo? Sim, sim. Mas existem algumas estratégias que a gente sabe que não vale muito a pena, comer excesso de frituras, embutidos, etc. Isso vai valer para todo mundo. Só que existe uma área um pouco mais polêmica, como, por exemplo, não sei se você já ouviu falar, leite ser inflamatório, que o glúten pode ser inflamatório. Então, o que eu responderia é o seguinte. Ah, muito bom. Depende. Depende para quem, depende de quanto, depende da quantidade. Sim. Então, isso tudo tem que ser avaliado. Fecha a conta.
Entendeu? Então, isso inclusive, é feito de uma forma em conjunta com o paciente. Sim. De repente, alguns eu preciso retirar um determinado momento, depois eu vou reintroduzir. Mas eu digo, a clínica é soberana. A gente tem tido cada vez mais casos de pessoas, às vezes, com enxaqueca, com dermatites, às vezes com distensão abdominal, por conta de consumo excessivo de glúten e leites e derivados. Né? Lactose. É. Não só lactose. A lactose é o carboidrato do leite. A gente também tem a caseína. Sim, sim, sim. Fora isso, os estudos também comprovam que o leite de vaca tem altas concentrações de agrotóxico. Então, já li a respeito, fatores. Já li a respeito. Existem exames que podem ser específicos para identificar alimentos bons e ruins, Existe hoje, a gente tem como identificar, com respaldo científico, vários exames para saber intolerância alimentar, alergia alimentar e sensibilidade alimentar. Porque as pessoas não percebem, mas o corpo percebe. O corpo, eu digo mais, as pessoas normalizaram o sentir dor. Concordo. E aí, às vezes, sabe que sente dor, não correlacionam com essa questão alimentar, e às vezes ficam se entupindo de remédio, um remédio que é para dor de cabeça, depois tem que proteger o estômago, vai atacar o fígado. Fazem automedicação. Automedicação. E às vezes, são estratégias, eu falo que pequenas mudanças podem fazer grandes diferenças. Não, chegar na internet e ver uma receitinha, ver um negocinho, isso é bom para mim, eu vou usar. Isso está errado, tá errado. Procura um profissional. Exatamente. Tem que ser procurar um profissional capacitado. Se for remédio, tem que ser com médico. Suplementação, nutricionista também faz. Mas eu digo que muitas vezes podem ser pequenos ajustes na alimentação. Gisele, eu amei estar com você aqui, amei estar à tarde com você aqui, você vai ficar mais comigo, que tem mais, com certeza. Tem mais resenha, tem churrasco sendo feito lá. Jesus! Aqui, gostou do reality? Gente, eu amei, vocês precisam ver, seguir até o final, não vou dar spoiler. Posso falar só uma coisa? Você imaginou que fosse isso? Não. Ao vivo? Não imaginei, não me surpreendeu. As pessoas não têm noção que é um reality mesmo. Não tem, loucura. Totalmente organizado, é alto nível, gente. Que muito bom, legal. Que bom que eu te chamei para participar comigo na parte de nutrição. Você entrou de cabeça comigo. Fiquei muito feliz de ter você como nutricionista do reality esse ano. E espero que ano que vem você esteja comigo, que vai ser incrível. Vou te dar um spoiler daqui a pouco. Quero saber de vou tudo. Vou te mostrar a arte do ano que vem. Tá quero pronta. Quero ver tudo. Tá linda. E mais uma vez, eu agradeço o convite. Estou amando amor. Estar Não, envolvida cê, nisso cê vai, tudo. Você vai voltar, tem mais etapas pra você participar comigo. Tá? Problema tá a mão nessa moça. Mas eu vou ao consultório da próxima vez. Isso aí, vamos marcar, fazer tudo bonitinho, vou puxar sua orelha. Não, você pode, você é minha amiga antiga, você pode, tá? Meu amor, agradeço, parabenizo a profissional que você é. Obrigada. A amiga incrível, você vai voltar como profissional, como amiga e como cozinheira. Certamente, estamos juntos. Um beijo, grande. Querido. Deus te abençoe. Amém. A sua família também. Um abraço no maridão, que eu gosto muito. Obrigada, tá, querido. Essa é Gisele Chebap. Vocês gostam daquele whiskyzinho? Você é maior de idade, tá? Bebida não combina uma direção. Eu posso falar isso com maestria, vocês sabem disso, tá? E esse mês é de conscientização, maio amarelo, de conscientização a bebida com direção. Eu posso falar isso com vocês, tá? Com toda certeza. Então eu tenho uma dica muito legal para vocês, para despedir do bloco, da Empório Fraterno, tá? Presta atenção nas promoções. E para terminar esse bloco, vamos de promoção da Empório Fraterno. Está na tela para vocês o QR Code. E para sua melhor localização, fica em frente ao extinto campo de futebol americano Futebol Clube. Tá joia? Só para vocês entenderem. Vamos de promoção, Fabinho? Pega aí para o pessoal entender que são todos os uísques aqui de 1 litro, mas tem a versão de 750 ml e de 500 ml. E parcelamos as compras para vocês. De R$100 em diante, a gente parcela para vocês. Vamos lá. O Red Label de 1 litro está saindo a R$84, reais, tá joia? O White Horse está saindo a R$91, reais, 1 litro também. E o Old Parry a R$152. Reais. Aceitamos Pix, cartão e também dinheiro. Passa lá agora e confira não só as promoções de uísque, mas também das bebidas nacionais importadas,
os queijos e os cortes de carne. Beleza? Vou terminar esse bloco aí com o VT institucional do Empório Fraterno. Tá joia? Fica comigo que o programa tá recheado e eu quero você do início ao fim coladinho comigo. Imagina um lugar com tudo que você precisa para o seu churrasco e happy hour. Cortes especiais de carne, queijos, vinhos, destilados e bebidas em geral. Aqueles temperos especiais para uma experiência gastronômica única. Na 28 de março, em frente ao antigo campo do Americano. Vem conhecer esse mundo de delícias feitas para você. Quarto bloco. Vinho e ponto Campos Goytacazes. Claro que tem gastronomia e dicas de vinho com meu amigo, consultor da casa da franquia Campos, Nelson Oliveira. Vulgo Morobá. Solta a vinhetinha aí, Ju. E em seguida eu parto para Império. Mas eu volto aqui para despedir de vocês. Começamos esse segundo bloco aqui na melhor. Vinho e ponto Campos dos Goytacazes. E hoje, além de mostrarmos rótulos que irão harmonizar perfeitamente com pratos maravilhosos servidos aqui na casa, em Campos dos Goytacazes, meu amigo vai explicar o que iremos degustar. Saudade sua, meu muita querido saudade, rapaz. É. Muita saudade. Chega 15 dias, eu fico sem te ver e fico, moro, vambora, partiu. É. Rapaz, dá vontade de fazer direto, né? Rapaz, eu já falei que não posso ficar muito tempo longe daqui, não. Eu falei, Fábio, eu já tô comendo muito que eu tô gordo. Então nós vamos fazer igual o Jô Soares, gravar diariamente. Maravilha. Morobá, o prato executivo, ele é só servido na parte da manhã? Isso. Ou à noite também? Não, almoço executivo, okay. Somente no almoço de segunda a sábado. Sábado também tem. Muita gente acha que não tem, mas tem. A partir das 11h30... Okay. Até às 15 horas. Quais são as opções que a gente pode apresentar para o público? São várias opções. O chefe tem alguns pratos que ele vai trocando. Eu vou falar aqui de cabeça. O seu, que é... Deixa eu mostrar para o filé Gonçalves. Filé Gonçalves. É, filé Gonçalves. Seria? Medalhão. Tá. Com a batata gratinada. Nossa, bonito demais. A apresentação da Vinho e Ponto está um espetáculo, aqui, né? Aqui o porcinho. Que é a massa, cogumelos e tiras de carne. Dá licença, tá? Deixa eu mostrar aqui. Qual massa é essa? Essa aí é tagliolini. Maravilha, gente. Eu queria que a televisão hoje já existe 4D. Vai chegar, vai chegar. Você 5D para o cheiro chegar vai até chegar. A casa de vocês. Tem risoto de bacalhau. Risoto de bacalhau. Tem tilápia. Aqui, que loucura que foi Dia das Mães aqui, hein, bicho? Rapaz, doideira, Fábio, doideira. O que foi aquilo, bicho? Só que o pior você não sabe. Ah. Ou melhor, né? Acho melhor você retratar lá. É, melhor. Melhor, Fábio, que no dia anterior a casa bombou, almoço, janta. Mas outra coisa, a gente vai vir com a ação de Dia dos Namorados. É melhor se programar logo. Fábio, é. Porque não é outra loucura também. Então a gente vai vir fazer uma ação em breve para vocês, que deve ter pratos diferenciados. Isso. Terão novos vinhos que estão chegando à casa. Já passamos dos 400 rótulos com já, toda certeza. Fácil. Tá? E o menu será, com certeza, diferenciado. Com certeza. Tá. Então, a partir de 11 horas, vocês já podem entrar em contato conosco pelo telefone que está na tela e você vir para cá. Até que horas o almoço servido? O almoço, geralmente, ele fica servido à cozinha, encerra às 15 horas. Aí, geralmente, o chefe passa um pouquinho, dá uma estendida. Dá uma estendidazinha. Tá joia. Lembrando, Fábio, que o maior sucesso agora no mês das mães que o chefe colocou nesse mês, que é a sugestão dele, é o salmão à Bela Munieri. Salmão à Bela Munieri. À Bela Munieri. Tá. O que seria ele? É um salmão com molho... musseline de batata da terra. Nossa Senhora. Gergelim. Deve ser aquela crostinha. Ah, aquela crostinha.
que você indicaria, o Morobá, para harmonizar? Então, nós estamos com carne. Então, tá. Carne remete o quê? Argentina, vinho tinto, os melhores argentinos, né? O que você trouxe para a gente, Fábio, aqui? Eu trouxe alguns. Nós estamos com alguns rótulos novos. Tá. Todos esses aqui são novos? São pelo restaurante, pela Ponto e Vinho. Tá. A Ponto e Vinho está com esses vinhos aqui no restaurante. A franquia. Não, Ponto e Vinho, restaurante. O restaurante, não é Vinho e Ponto. Não é Vinho e Ponto. A Vinho e Ponto tem esses dois aqui, tá. São da Vinho e Ponto. Tá, ok. Que é o Henrique Foss, tá uma baita promoção. Posso pegar esse aqui? Esse é o firmado Bonarda. Bonarda, segunda uva e plantio. Deixa e segunda uva e consumo na Argentina, só pede pro Malbec. Fábio, esse vinho é um vinho para pessoas especiais. É um vinho que está custando de R$ 1.152 por 650. Agora, o que seria para pessoas especiais? No caso, Fábio, uma data comemorativa, mãe, um namorado, marido? Eu acabei marido. De te falar agora. Ah. Só da gente estar aqui hoje já é uma coisa especial. Já é uma data especial. Então as pessoas têm que começar... Com você, é uma data especial. Então as pessoas têm que começar também, cara, se valorizar e se presentear. Eu acho. Chega aqui no vinho. Eu acho. Entendeu? E vão tomar um vinho desse, cara. Eu acho que momentos únicos são momentos especiais. Isso aí, todo dia é um dia único, cara. Nenhum verdade, dia é, verdade. É igual ao outro, não tem jeito. Repete o nome, então, repete o nome. Esse é o Henrique Foster firmado. Henrique Foster firmado. Firmado. Argentino. Argentino. De 1.152 por 650. Nossa. Fábio, os melhores vinhos que eu já tomei aqui da franquia. É mesmo? Sem sombra nenhuma de dúvida. Aqui, eu tô vendo aqui pelo rótulo que ele é premiado. É, premiado. Tá aqui, cara, ó. Um vinho... Espetacular. Tá. Muito bom. Te entrega muito. Vou passar ali. Esse aqui também da franquia, o Maurício Lorca. Ah, Lorca, Lorca. Esse é o grande. Quem não gostar de um vinho do Maurício Lorca? Ele hoje é o enólogo mais premiado hoje da Argentina, né? É um vinho. Esse é o Gran Reserva Malbec dele. Deixa eu mostrar só a embalagem para vocês entenderem qual é a situação aqui. Tá, gente? Prestem atenção, porque às vezes o Morobá tá aqui, o Nelson Oliveira, o consultor da casa, tá aqui. Nelson Morobá. Nelson Morobá tá aqui. Às vezes vocês estão vendo a televisão, então, por favor, dá um print na tela aí para vocês chegarem aqui e falar assim, foi esse que eu mostrei isso, no programa do Fábio. O programa que de já Fábio. Deve ter acontecido isso aqui. Centenas de vezes. As pessoas chegarem aqui com um print na tela, porque eu já recebi informações, as pessoas falam. Muita coisa. O Morobá, ele... Ah, deixa eu mandar um beijo e eu te falei, você repetitivo, né? Naquele dia que eu comentei com você, eu tava atendendo um cliente aqui, de fora. Ah. E ele foi pro hotel, ele mandou para mim. Que tirou um print na televisão. Tirou um print na televisão. Deixa eu mandar um beijo pra Franciele, que ela faz odontologia. E mandar um beijo pra Carla, que faz direito. Que foi muito... Foram ambas muito bem atendidas por você. E mandaram um direct para mim falando da sua gentileza e falando da sua disponibilidade em atendê-las sempre aqui, tá? Então, estou transmitindo o recado das duas, que eu falei que eu ia falar aqui todo no programa. Todo cliente é especial. Eu tô falando como todo aqui, dia é um dia especial, não, todos os clientes são especiais. Eu não conheço as duas meninas, então eu estou aqui só transmitindo o recado das duas para você, tá? Muito obrigado. Isso aí é um prêmio pra gente, cara. Que bom. Fico muito feliz de ter meus telespectadores nesse feedback comigo. Essa interação, bicho, é o que vale a pena e é o nosso retorno. Fico muito feliz mesmo, tá? Não é? Beijo, meninas. Muito obrigado. Aqui, o Lorca também é argentino? Todos esses que eu tô te apresentando são argentinos. Tá. Esse aí dispensa comentários. É um grande inimigo. Grande inimigo, mas não tem nada de inimigo. Eu tenho aqui também o El Inimigo. El Inimigo. Tenho também. Esse é o Gran. Esse é o Gran, é mais do que o El. É mais do que o El. Deixa eu mostrar o rótulo para vocês aqui, tá joia? Para vocês entenderem aqui. Explica um pouco da procedência desse vinho. Então, também argentino. Esse é uma uva Cabernet Franc. Uma uva que eu gosto também sempre de estar sugerindo. É uma uva mais encorpada? É, mais encorpada. Vai harmonizar perfeitamente com embutido, queijo, carne, que é o que a gente está apreciando aqui agora, degustando. Ele vai cair perfeitamente. Que maravilha. E, Fábio, e tem um vinho aqui também interessante também, que é o Alma Negra. E eu tô com o Alma Negra aqui. Alma Negra? Alma Negra. Eu tô com o Alma Negra aqui, o Mistério. Agora você vai falar assim, Morobá, por que Mistério? Tá vendo aqui, ó? Eu quero entender. Alma Negra que é o Mistério. A máscara aí, ó.
E por que ele é mistério? Cara, Fabinho, olha a cara desse vinho. Como é que é? Sinistro. Cara, esse vinho é sinistro, é top. E por que o mistério? Por que o mistério? Por que o nome Alma Negra? Então, Alma Negra é o nome que o Catena deu. Quem que é? Ele é do Catena, ele é da linha Catena. Tá. Só que ele é do renomado Ernesto Catena. Ele, o animal que eu também tenho. Animal? Animal. O animal é orgânico da linha deles. Qual é a procedência desse vinho? Todos argentinos. Todos que estão aqui todos argentinos. Aqui todos argentinos. Tá. Alma Negra. E o mistério por quê, Fábio? Só duas pessoas no mundo sabem a uva que esse vinho é fabricado. Se é a uva, se é a corte, só o Ernesto Catena e o enólogo dele, mais ninguém. Então qual o bacana desse vinho? Degustar, apreciar. Ele me entregou pela coloração. Olha, também, cara. Eu chutaria um corte de Bonarda com Malbec. Eu ia falar uma... Entendeu? Eu que não sou entendedor, ia falar Malbec pela coloração. É, eu acho que tem um corte aí de Malbec com Bonarda. Você acha que existe aqui um blend? Eu acho que é um blend. Entendeu? Dos dois. Eu tô achando a coloração muito forte. É. Mas é um mistério, pode ser que você tenha razão. O legal é isso, cara, a pessoa vir... Não, eu acho que o lance aqui da gente degustar, desmistificar o vinho... Exatamente. É realmente passar por experiência. Fábio, exatamente. Aí vem aquela pergunta, Fábio. Porra, só tem esses vinhos aí mais caros um pouco? Não. Nada. Vamos lá, ó. Vamos para um galo. Lemal do Beck. Lemal do Beck, R$43. Mendonça Argentina, qualidade. Lemal do Beck. R$43. Ah, Fábio. Tá vendo? Eu só fico que a gente fica falando de vinho, aí não para. Gente, né? Lemal do Beck, gente, esse aqui tem um galo, ó. Então. R$43. Eu tenho dele também, Cabernet Sauvignon, tenho Chirrar. Agora, Fábio. Qual conversa aqui do Lemal? Esse é Malbec. Malbec. Agora, Fábio, esse vinho aqui. É legal, calma aí antes de você mostrar, para mostrar o preço. Existe uma enóloga Bemarco. Tá. A enóloga que fabrica esse vinho, ela é simplesmente a enóloga mais famosa e mais premiada do mundo. Suzana Balbo. Do mundo? Do mundo. É argentina. É. Ela é argentina, mais premiada. Hoje era referência no mundo do vinho é ela, Suzana Balbo. Posso mostrar? Então, Fábio, um vinho desse a pessoa vai achar que custa uma fortuna, olha o preço. R$120. R$120 um Suzana Balbo. Tá aqui, ó, Bemarco. Gente, chega aqui e explora tudo que vocês têm direito de morar. A partir de R$41. Aí esse é 120. Esse é 120, mas dali é 43. 43. Aí eu vou ter o contravento, que é... Contravento. Que é 41, que é um corte de Malbec, Chirrar e Cabernet. Gente! Tem a Chaval Ferré, tem Routine, tem o Henrique Fosse, tem D.V. Catena, Angélica Zapata. Essa parte aqui. Aqui é do restaurante. É toda argentina? Toda argentina, do restaurante. Tá certo. Morobá. Do Ponto e Vinho. Vai esfriar? Ah, então vamos pro sacrifício, né? Vamos pro sacrifício. É ou não é? Eu tô com refrigerante de cola, tá? Você também. Dois cola zero. Ó. Verdade, tá, gente? É bom de falar pra vocês. Vambora! Pro sofrimento. Vamos pro sofrimento. Quem quiser ter esse prazer, faz o quê? Vem pra Vinho Ponto. Vem pra Vinho Ponto. Pode ir. O telefone está na tela, o QR Code também. E venha participar dessa experiência única. Aguardo vocês e aguardo os feedbacks, hein? Queremos muito nas minhas redes sociais e nas redes sociais da Vinho.Campos Goitacazes. Partiu? Vem para melhor. Sem querer voltar. Ah, nem fala, tá, deixei bom. Até o microfone aqui. Juliana, por favor, palmas para Vinho Ponto, com gentileza. Vai, Ju. Maravilha. Meu querido, o filé tá ao ponto, mas tá delicioso, tá?
A batata com uma crocância incrível. Não vou me atrever a perguntar o molho, porque é o molho do chefe. Do chefe, do chefe. Tá? A folha de madeira, que é a apresentação, é tudo e vem impecável. E o sabor fenomenal. By Chef Renato. Fantástico, tá? Ele é muito bom. Cara, as minhas dicas, todos servem de fato para harmonizar com o que nós apresentamos aqui. Exatamente. Estava combinando com você que em breve a gente vai trazer a nossa trupe aqui para virmos almoçar. E falar uma coisa para você. Cada dia que eu venho, me surpreende. Tá? Graças a Deus. Fico muito feliz de ter a sua companhia, um cara que eu gosto extremamente. Tá? Eu também. Afonso Oliveira, meu amigo. Um beijo pra você. Parabéns, Larissa. Foi aniversariante da semana que passou. Verdade. Um beijo pra você, minha querida, que também tá aqui, ó, dentro do meu coração. Deus abençoe você. Foi aniversário do meu pimpolho também, Pedro também, Henrique, 17 anos. Pedro, beijo no seu coração. Beijão, papai te ama. Muita saúde pra você, tá, Pedrão? E um beijo pra todas as mães da família Ving Ponto. Tá joia? Deus abençoe sempre, tá, querido? Todas. E aí, Fábio, a gente, dia das mães, a gente... Não faz distinção, né? Para todas as mães. Todas, né? Todas. Todas. E principalmente as clientes da Ving Ponto. Tá joia? Exatamente. Dia dos namorados, eu tô aqui com você. Se Deus quiser. Tá bom? Quer saber mais, quer saber mais sobre vinho? Vem para Ving Ponto. Aqui é seu lugar, beleza? Agora eu vou dar um play na minha nave e vamos lá para Pelinca. Quero te fazer um convite. Vamos? Para você ir experimentar os lanches da Império Hamburgueria comigo. Experimentar? Eu te encontrei lá esses dias. Então, eu quero te chamar, eu quero te chamar para ir, inclusive, no aniversário, não, no aniversário da Império de 2 anos. Vamos, tá joia? Parabéns, Fábio. O sanduíche lá, o lanche é maravilhoso. Então, eu vou te chamar para lançar os novos sanduvas comigo. Tô dentro. Fechou, então. Fechou. Partiu Império, tá? No coração da Pelinca. Melhor. A gente começa dando risada, a pessoa não entende nada. Mas ninguém imagina o que a gente passa aqui. O que acontece por trás da câmera enquanto a gente está gravando. Acho que no especial do fim de ano devia mostrar. Eu acho, Milena. Mas cortar o áudio, só mostrar o áudio, assim. Pelo amor de Deus, não tem como colocar o áudio lá. Não. Não dá, não. Com vocês, Dom João. Versão 2.0. Isso aí. Deixa eu chegar aqui pertinho. É de frango, não é, Mimi? Frango desfiado. Sente a pressão, malandro. Sente aí pertinho no zoom que Juliana tá dando aí, ó. Ele poxa, Zul. Poxa, Juliana, no zoom, poxa. É frango desfiado. Bacon pra caramba. É, tiras de bacon, alface, tomate, maionese imperial. Ai, Milena. É o pão prime. Pão prime. Reviewzinho de ketchup de goiaba e maionese imperial. E eu, como sempre, na minha sodinha predileta, que é a de morango. Deixa eu falar uma coisa pra você. Perguntaram pra mim que a soda, se a soda daqui era doce demais. Falei, não. Não é. Porque ela é feita com água com gás. Sim. Simples, não tem sabor a água com gás. A essência é muito pouquinha e o que é mais trabalhado é a fruta fresca. Isso aí. E também tem água tônica. Tem água tônica tem também? Tem água tônica também. Por isso que tá. Eu gosto de futucar. Acabei falando. Viu? O segredo. Adoro te futucar. Adoro te futucar. Você me futuca, eu solto. Por isso que eu te cutuco. Você sempre... Ela tem aquela... Que Janete não me cutuca, não me cutuca, não me cutuca. Ela me cutuca. Eu posso soltar uma coisinha? Pode. Levemente, tá? Levinha. E leve, é. Levinha. Tem lanches novos, incríveis vindo aí, que sim, ninguém nem imagina que vocês estão preparando. Isso aí. E já foi pedido até, me perguntaram uma vez, falei, não, mas... Não, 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 deixa pra lá. É. Mas ninguém nem imagina como ele vem. É diferente de tudo, bem, Juliana. Diferente de tudo que todo mundo já viu. Império saiu na frente, 2 anos de sucesso. Segunda, quarta, sexta, sábado e domingo, aberto sempre para você comer seu lanche a partir das 6 horas da tarde. Isso. Pode pedir no iFood. E não liga esse menino chegar 3 horas da manhã e tá aqui no lugar, fica. Também. Tá? Pode então, chegar fica aqui que o patrão, mesmo que a chapa, todo mundo desliga, não, pode não, vir. Pode ligar a chapa. Pode ligar a chapa tem que estar quente. Isso aí. Pois é. Quando vocês criaram o Dom João, o que você pensou que seria?
porque um sanduíche de frango. Sim. É primeiro que ele, Dom João, homenageia seu filho. Meu filho. E foi ele que inventou, na verdade. Pois né? é, porque... o João é um garoto que come frango no dia a dia. Sim, ele prefere frango do que carne. Que é carne bovina. Ele prefere. E aí, a gente só tinha frango empanado, né, no cardápio. Eu lembro. E inventamos esse do frango desfiado, com bacon, que ele gosta, salada. Olha só, gente, ó, que situação. Você quer ver isso aqui que eu adoro, Helena? Agora você fala, é Fábio, você é do Fábio. Isso aí. Ó. Mas dando água na boca. Ó. E agora, Pepério, Helena? Vai. Ó. João, sua homenagem, tá? Tem um tempero especial nesse frango? Tempero do amor da Império, né? Temperadinho. Eu futuro, mas não tiro. Não. Mas eu desculpo, tá? Com vocês, o Dom João repaginado. 2.0. Daqui a pouco vai ter 3, 4.0. Sempre a Milena tá inventando algo para deixar a marca Imperial carimbada. Vamos lá? Vamos. Uma música Imperial e agora, Juliana? Dom João. Peço um já aqui na melhor Império Burgueria. Eu vou falar o que se botar pro Dom João. Somente aquele tiroteio imperial. Vai aí. Solta aí, Juliana. Boa. Falando pra você, não vou dar spoiler, não faz cara Sim, feia. Não. E não levanta uma sobrancelha pra mim, que eu te conheço como a palma da minha mão. Quando ela quer me dar uns porra, ela faz assim, ó. É a cara dela pra mim, é tipo assim, Fábio, eu vou te matar. Isso aí, ele já entende no olhar, já. Tudinho. Mas falando com você, eu senti um sabor defumado no frango. Sim. Não tem? Vários temperinhos. Já sei que é pra ficar quieto, isso né? Isso aí, temperinhos imperiais. Maravilha. Hoje nós apresentamos o Dom João pra vocês. Mas vem provar todos. Ah, semana que vem, tô querendo fazer uma doideira que você vê se é top fazer comigo. Sim. Eu nunca fiz o Império, que é o maior da casa, Sim. no pão árabe. Vamos fazer? Vamos fazer. Eu adoro. Fala pra Milena. A Milena vai legal. Manda ver comigo, tá? Minha paparazzi linda. Com esse momento Império, espero que vocês tenham curtido muito e venham conferir, porque o que é de melhor, o que é de mais gostoso, tá aqui, na Império Hamburgueria. Ansiosamente eu estava esperando por esse quinto bloco. Ó, como estou. Piada, eu também. Tô. Caramba, bicho. Como é que foi você tirar o primeiro dinheiro que você queria? Então, eu acho que eu trabalho melhor na pressão. Eu tiro primeiro em tudo ali. Cara, e acabei... bicho, foi loucura, cara. Loucura. Você colocou no seu, dos seus stories essa semana uma coisa que marcou muito. Você falou que foi a experiência mais gostosa e mais louca que você já teve na sua vida. De fato foi? De fato foi. Uma coisa incrível. É, uma semana para você definir um prato, treinar e trazer para encantar é um desafio. Daqui a pouco a gente vai tirar o que a Marcelle vai cozinhar semana que vem. Prepara. Daqui a pouco a gente. Você vai tirar. Você vai tirar junto com a gente daqui a pouco. Tá ok. Tá ótimo. O que você vai fazer? Pelo amor de Deus, que eu tô sonhando em saber o que você vai fazer a semana inteira. Os chefes já sabem. Mas eu não sei nada, que eu não participo de nada de grupo nenhum, então eu não sei. Ó, hoje a gente vai fazer uma pancetinha à pururuca. Panceta, você é abusado, Felipe Donato. Não, e tem mais. Eu vou pururucar na brasa. Você vai usar a Apolo? Apolo. Com certeza. Se você quiser ter uma parrilha como a nossa, que nós temos aqui, você pode entrar aqui nas redes sociais da Apolo, entrar em contato com a galera lá, que vocês, assim, vão estar muito bem servidos. Uma parrilha dessa, você faz misérias e você pode fazer churrasco no AP. Com certeza. Pra mim,
que você vai fazer? Eu tô vendo tangerina ali, eu tô vendo cebola roxa, tô vendo mix aqui. Legal. O que você vai fazer? Legal, a gente vai fazer um vinagrete, tá? De tangerina. Com tangerina. Vinagrete com tangerina? Isso, pra quê? Pra tirar aquela gordurinha da panceta, né? Tá. Pra equilibrar. E também vou fazer uma farofa de alho. Você vai usar panko. Panko, pra ficar bem crocante, pra entrar no tema. Entendi. No nosso vinagrete vai também ter o pepino, coisas também para dar mais crocância. Você sorteou, o Rafael Fernandes, nosso chefe churrasqueiro, vai perguntar para você como que você usou a Brumadinho, que foi a cerveja trópica que você utilizou com a chancela da Barril Cheio, correto? Correto. Como que você usou, porque a Brumadinho ela é frutada, tem um quê de goiaba. Isso. E aí? Como é que você vai usar a Brumadinho? Eu usei um pouco na marinada da panceta. Da panceta. E vou usar para defumar, junto com a cachaça e lasca de pessegueira. Deixa o Rafael, que é churrasqueiro, falar com você, porque o Rafael vai perguntar qual tempero da torre do Dom Garcia você vai usar. Deixa comigo. São 20, você tem que usar 3. Chefe Rafael, por favor, eu passo o bastão para você agora, meu chefe, para você esperar esse mundo aqui com o nosso semifinalista Felipe Donato. Chega mais, Rafa. Bem, estamos aqui mais uma vez. Parabéns por passar da primeira fase. Obrigado. Agora a segunda fase, foco total. Opa. É outra dinâmica, você percebeu, né? Com certeza. 7 dias, é uma... 7 dias. Então, assim, eu fiquei sabendo que você botou a Brumadinho. Você colocou na marinada? Na marinada. E eu vou usar para defumar também. Trouxe uma marmitinha, vou colocar Brumadinho. Uma cachaça envelhecida no barril de carvalho e lasca de pessegueira. Ah, luxo, padrão, que dá aquele gostinho, aquela aromatizada. Aquela perfumada, né? Aquela perfumada. E os ingredientes? Secretos. Que não são mais secretos, né? Isso. Um mínimo 3, você vai usar 3 ou mais? Então, eu vou usar alho, cebola e salsa na minha farofa. Beleza. Tá? Já usei um pouco do dry rub na marinada, mas eu vou pincelar mais, tá? Na panceta. E ervas finas. Vou juntar o dry rub com ervas finas. Que eu já coloquei na marinada. Gostei que você usou os 3, né? E vai ter outros temperos. Tô vendo aqui, né? O mise en place todo arrumadinho, bonitinho. Gostei desse corte. Esse cortezinho, gostei muito. Pessoal de casa, ó. Esse aqui, ó. É o Brunoise. Brunoise. Aqui, ó. Brunoise. Eu fui aprender. A gente sempre corta assim, né? Bem pequenininho. Mas Isso. Eu só fui saber que tinha o nome desse corte depois do reality. Aliás, aprendi muito com vocês, né? Com você, com o chefe Rômulo Bernardo e o Rômulo Oliveira. Muito, é uma escola. Tá aqui uma escola pra gente. E agora é focar no nosso prato. Eu quero comer bem hoje, tá? Fiquei uma semana sem comer nada pra vir pra cá hoje. Eu tô focado nessa missão. E boa sorte. Obrigado. Relaxe, se divirta. Fabinho, toca o terror. Valeu e boa sorte. Thank you.
nosso momento de trazer mais um convidado para a experiência Hershey's com Rio Market, meu parceirão Alander Duarte, de toda semana, de momento delicioso. Aliás, hoje foi incrível. Hoje foi. Hoje a coisa está assim. A gente começa com uma das melhores experiências que esse reality já me proporcionou e, na sequência, a gente vem aqui para a mesa do café. Pois é. E hoje, meu amigão querido, Luiz Arthur Viana, que é gerente de canais da Claro Brasil, aqui comigo. Você já conhecia a experiência Hershey's? Não, Fábio. Até ver o seu programa, realmente conheci através do seu programa, é muito bom. Já experimentei o chocolate. Mas vivenciar essa experiência com café? Primeira vez. Vai ser hoje. Quero experimentar. Alan, depois trazer novato para essa experiência. Vamos. E até hoje com um pouquinho de técnica, até porque o convidado ainda não conhece a linha. Vocês vão reparar, a gente tem falado todas as quartas-feiras sobre uma harmonização desse chocolate. Falamos do Expresso na semana passada. Meu querido, né? Que é o querido do Fábio. Hoje estou lembrando do Macchiato e do Cappuccino. A diferença é o percentual de cacau. Então, o Macchiato, o Expresso está lá no 40%. Aqui, o Macchiato, ele traz um pouquinho de leite e o Cappuccino vai lá no chocolate ao leite mesmo. Pois é. O Arthur, ele já tinha provado o Macchiato. Ok. Então, hoje ele vai poder fazer a comparação entre o Macchiato e o Cappuccino. Arthur, o negócio é o seguinte. Aqui a gente está com café. Eu vou colocar aqui pra gente o cafezinho, tá? O cafezinho vem aqui. Vai aqui pra Lander. E aqui a última Coca-Cola do deserto, o apresentador. Tá joia? Pois é. Alane, eu trouxe para ele duas experiências. O Macchiato, que ele já conhece, ele já provou, a noiva dele, a Camila, já deu para ele. Tudo bem, Camila. Pois é, Camila sabe, é esperta. Sabe a Camila. Pois é, Camila, já, Camila, um beijo para você com o sabor de Macchiato ao caramelo. Camila já deu para você experimentar o Macchiato, correto? Correto, correto. Você gostou para caramba? Muito bom. Então, o Macchiato está aqui no pãozinho. Então, experimenta com o Macchiato. Tá. Vai junto com o chocolate. Vou pegar um pedaço menor isso. Aqui. Vai lá, junto com o Macchiato. A experiência boa, Alan, é experimentar com o chocolate. É com o chocolate. A gente está provocando essa sensação aí na moçada. Vai lá, Arthur, conta pra gente. Beleza. Enquanto o Arthur tá machucando, agora que vem a nossa segunda experiência, né, Alan? É pegar o cappuccino, minha mão tá limpa, tá, Arthur? Pode ficar tranquilo. E jogar dentro do café, tá? Muito bom. Aí eu faço isso para mim, para você e para meu mano Alander. Agora, Juliana, você vai jogar aquela música gostosa aí e a gente vai deixar, Arthur, derreter o Hershey's Cappuccino para você ter essa experiência na boca. Muito bacana, muito beleza? Bom. Beleza. Então, vamos nós, Alander? Vamos nós. Então, um, dois e três. Solta a música aí, Ju. Juliana, joga a alcateia toda aí na tela, vai. Arthur, fale-me agora do fundo do seu coração, que eu sei que você não mente pra mim, são mais de 25 anos de amizade aí. Experiência. Com certeza, experiência sensacional, recomendo que todos experimentem, porque eu já comprei gotas de outras marcas, já experimentei outros, e esse realmente mudou totalmente o paladar. O conceito de tomar. Experiência. É uma experiência maravilhosa. Ninguém vai engordar por causa de um quadradinho. Exato. É bem pouco. E um chocolate específico. Exatamente. Na linha café. Isso aí. E até quem gosta de um cafezinho após o almoço e gosta de uma sobremesa, combinação perfeita. Perfeito. Casou muito, Alan. A questão é a seguinte. Parafraseando, quem mexeu no meu queijo, quem mexeu no meu Hershey's? Eu quero saber a barra que estava ali. Cadê a barra de cappuccino? A de cappuccino tá com o meu cinegrafista, que ele é louco por ela. Aí, ó. Você já gosta, né, Fabinho? Pois é o que ele mais gosta de cappuccino. Durante pois as gravações a gente vê. Pô, quem sumiu, vê. Cara? É, sumiu. Cadê a barra? Cadê a barra? Tá na case. Tá joia? E Arthur, como gosta do cara do Macchiato caramelo, tá aí com muito ele. Bom. Joia? Semana que vem tem Marcelli e vamos harmonizar com o Expresso. Vamos harmonizar com o Expresso. Lembra, 40% é para uma experiência mais adulta.
Então semana que vem tem um momento OnlyFans com Hershey's. Partiu. E aí, chorados, tudo bem com vocês? Hoje aqui nós temos a minha querida amiga nutricionista Gisele Shebab. Gisa, que bom que você tá aqui. Já tive com você mais cedo. Prazer meu. Zezinho, já tá comendo, Zé? Tá com o barril cheio já aí? Já, né? Pois é, o pessoal tá tomando. Qual estilo você trouxe aí, Zé? Hoje? Pilsen? Não tá a boca, não. Não para de rebolar. Alanda já tive mais cedo, meu amigo Alanda Duarte. Já tá também, Alanda? Vou começar. Vai começar, né? Joana tá com o olho saindo de órbita. Maravilha. Felipe tá só de mãozinha ali, ó. Pois é. Tá na cachaçinha, Felipe? Pois é. Ah, que tira gosto, né? Rafa, e aí? Nossa senhora. Rômulo, não preciso falar nada, porque ele já foi. Deixa eu apresentar a nossa chefe convidada, tá? Nossa chefe convidada hoje. O Rômulo Oliveira não tá aqui hoje por motivos de saúde, com o filhinho dele que nasceu. A gente deseja toda a sorte do mundo pra você, tá? Alice. Alícia. Um beijo pra Alice, bem-vinda ao mundo. Agora deixa eu falar o currículo da nossa chefe convidada hoje, tá? Ela é atriz, escritora, professora de História de Arte. Raquel Fernandes estuda arte afro-brasileira e é docente do curso de licenciatura em teatro. Fez gastronomia no IGA e diversos cursos de especialização da Escola de Gastronomia de Alain Ducasse, em Paris. Nossa! É na ALMA, Escola Internacional de Gastronomia, em Florença. E, nossa senhora, foi sócia-chefe do Ventura Bistrô aqui em Campos, se especializou em comida fit congelados para o seu dia a dia. E hoje a culinária é um hobby da vida. E um hobby luxuoso, diga-se de passagem, né? E hoje em dia faz aulas e se dedica ao doutorado de História da Arte Afro-Brasileira na UERJ. Vem cá, por favor, minha querida, tá? Bem-vinda aqui. É a Raquel, e a Raquel eu conheço muito antes do que o irmão Rafael Fernandes, tá bom? Diga-se de passagem. Muito bom te receber aqui, meu amor, tá? Também, obrigada pelo convite. Tá uma delícia o convite em todos os aspectos. Que bom aqui, que currículo invejável. Parabéns. Cara, muito bom falar que eu te conheço antes que essa criatura aqui. É verdade, quanto tempo, nem vou falar. Melhor ficar na nossa, né? Melhor ficar na nossa história, deixa quieto. Aqui, tá convidada pra voltar quando quiser. Tá bom, obrigada, agradeço. Tá bom? Tô em casa. Ah, você tá sempre em casa, primeiro no meu coração. Com certeza, obrigada, Fábio. Beijo, Raquel. Tá uma delícia. Obrigado, tá? Deixa eu falar dos bastidores aqui, tem um amigão meu aqui, que ele é gerente de canais da Claro Brasil, o Luiz Arthur Viana tá aqui conosco, ele vai experimentar também. Enfim. Meu querido, fala pros chefes aí, apresente sua maravilha aos chefes, crocância e o que mais o pessoal pode sentir aí. Vamos lá, bem-vindos ao Pururuca Truck, nosso... Pururuca Truck! Do nosso food truck, tá? Especializado aí, é uma comida mineira, tá? A gente focou na comida mineira, na culinária mineira, a decoração é toda mais, né, pegada pro mineiro, tá? Ah, vamos lá, experiência, como é fritura... E crocância, né? Ou crocância. É, barra crocância, né? Uhum. A gente trouxe aí o prato principal, a proteína, a panceta, a pururuca. Tá? Ela é bem molhadinha na parte da proteína e o couro fica bem crocante. Para acompanhar, tem a farofa panko de alho. Né? E para combinar com o tema também, a crocância, ela é bem crocante, né? Fica bastante crocante, ficou uma delícia. E o nosso vinagrete de tangerina. Que é para limpar essa gordura aí da panceta, né? E para ficar bem equilibrado. Sugiro, né? Para quiser aproveitar a experiência máxima, pegar a panceta, colocar um pouquinho de farofa por cima e molho por cima. E comer de uma vez para você sentir todo o sabor e o equilíbrio das coisas. Me conta a história dessa cachaça aqui. Essa cachaça é de um grande amigo meu, da Irapurinha, de Cambuci. Ela veio de Cambuci ontem. Era isso que você estava esperando, né? Exatamente. Eu vi nos seus stories. Isso, você não falou o que era. Não falou. Ele falou, ele ficou sabendo do meu prato e me ofereceu, né? Ele tem essa cachaça, ele me ofereceu quer colocar a cachaça? Eu falei, tudo a ver, torresmo com cachaça, tudo a ver. Tudo a ver mesmo. É? E aí, o pessoal trouxe. Tá harmonizando também com uma barril cheio ali, uma Pilsen, tá? Show. Que com certeza tem tudo a ver.
Você agora tá liberado para tomar uma cerveja, que eu sei que você tá sonhando com isso. Patrícia, você aguarda aí um vinho para você que o pessoal do Empório Fraterno preparou para você. Tá lá lacrado para você, Paty. Patrícia é a esposa do... Tá ali do lado do Luiz Arthur, que é a esposa do Felipe, tá aqui comigo. Fala, Rafa. Ó, são duas perguntas que tem que falar pros jurados. Os três ingredientes do Dom Garcia que ele usou. E qual foi a cerveja que ele... Eu ia perguntar agora, mas que bom que você saiu na frente. Fala e responde aí, o Rafa. Vamos lá, a cerveja que eu usei foi a APA. Foi, né? A Brumadinho. Brumadinho. Que ela tem um aroma de goiaba. Aromatizada goiaba. Eu usei na marinada. A marinada, a gente acaba perdendo, né, um pouco do sabor. Né? Ela ajuda na maciez, né? Ela deixa um pouco mais macia. E também ajuda a desidratar o couro pelo fato do álcool. Ah, usei ervas finas na marinada também. Os temperos Dom Garcia. Dom Garcia. Ervas finas na marinada também. E usei na farofa cebola, salsa e alho. Na farofa de alho. Ok. E o dry rub, né? Final ali pra gente dar aquela tostada no torresmo. A gente usou o dry rub na... Nossa, o dry rub é espetacular. Panceta. Qualquer carne do dry rub entra muito bem. O sinal é espetacular de verdade. Experimentei. Beleza pura, o pessoal vai experimentar tudo aqui agora. Abre a geladeira lá, pode pegar seu barril, pode ficar com o barril cheio. Eu já tô cheio. Pois é, descontrai, se divirta. E, chefe, por favor, fica aqui do lado aqui, Rafael. Abre um envelope para saber qual é o tema da Marcele semana que vem. Vamos saber o que a Marcele vai cozinhar. Vamos ver, tá? A bomba. Por favor, dona Patrícia Budi, pegue o papel, o nosso envelope lacrado, tá? Esse aqui é da... Marcele, que vem, tema 2. Tema 2. Vamos lá. Vamos saber o que a Marcele vai cozinhar. Tá vendo? Tá lacrado e assinado por ela. Vamos nós. Tô curioso pra saber, não lembro assim. Eu não sei o que a Marcele vai cozinhar. Atenção. É o tema carnes e molhos. Carnes e molhos. E a Marcele tem também 1h20 para cozinhar. Isso aí, 1h20, 7 dias para pensar, 7 dias para encantar a gente aí. E valendo uma vaga na final também. Beleza? Então, pegou aí todo mundo? Dá aqui, por favor, Rafa. Tá aqui, Felipe, ó, você... Prepara, hein? Prepara, que agora é hora, tá bom? Aqui, Marcele, ó, te aguardo semana que vem, tá? Nossa... Segunda semifinalista. Vai aproveitar junto com a sua esposa. Valeu, agora, galera. É hora de resenha aqui na Impact. Tá joia? Obrigado. Aproveitem aí, pessoal. Pessoal, negócio é o seguinte. Vou deixar a galera aí se divertindo. Eu me despeço de vocês. O pessoal vai somar as notas depois. Nós não vamos saber agora. Só vamos saber quando o último semifinalista cozinhar. Aí que a gente abre o envelope para sabermos quem vai para a final. E o resultado, vocês só vão saber... Dia 26 de julho, lá na Barril Cheio, na nossa festa da final, junto com o Diego Grossi e junto com os meus chefes, junto com o Zezinho e junto com a galera toda. Beleza? Deus abençoe a semana de todos vocês. Fiquem com Deus. E semana que vem a gente está de volta com mais um programa inédito em Campos, toda a região e no YouTube para o mundo. Good vibes. Até semana que vem. Fui.